Velho. Ah, vai se fuder. Ei! Doido! Ei! Ei! Ô, viado. Eita. Eita. Doido. Cadê você? Cadê? Pera aí. Pera aí, mano. Pera aí. Pega aquilo ali. Eles estão indo pra lá. Pra lá. Eita. Eita, pera aí, calma aí, calma, viado. Isso, vem pra... Ah, mano, esse mapa é ruim, esse aqui é massa, nunca joguei, mas é massa, não.